Olá amigos, sou o Antônio, canários e mujinhos, mostrando aqui mais uma vez os periquitos. Esses são alguns deles. Coloquei ovo cozido, uma folha, uma banheira. Hoje nós somos de São Paulo, hoje amanheceu 18 graus. Previsão chegar a 31. Farinhada, sementes. Peço que curta, compartilhe, deixe seu like. Nos siga no Instagram. Assista também o canal Vídeos. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar outros pássaros.